tudo bem com vocês? Aqui é Shakira e de novo trazendo para vocês Animais Estranhos. Eu gostei muito do número de visualizações que teve ontem, por isso resolvi trazer de novo esse vídeo. Só que dessa vez é só com um tema específico, que é os pássaros. Vai que alguém vai. Vocês que tiveram pássaro nunca viram fazer umas pequenas travessuras. Então, nesse vídeo vamos ver algumas brincadeiras ou coisas meio interessantes, já pode até ser bizarras, que uns donos ou pessoas por aí gravaram dos pássaros. Então, vamos nessa. Se lembrando que vou deixar o nome do YouTube que fez esse vídeo no link. Então, se você quiser mais ver vídeos como esse, é só ir no canal dele. Fala. Engraçado. Que tem um outro mistério. Ai, tadinho do cachorro. Tá querendo pegar o peixe, mas não consegue. Tá brincando com ele. Ai, olha só. Também é normal. Meu pai uma vez me disse que galinhas são muito mais nervosas que cães. Olha que fofo, tá brincando com uma bola. E o que é com essa? Com os pés tremendo. Que estranho, eu. Ai, que fofo! Tá brincando com o passarinho. Que fofo! Quase. Se ela não chegaria perto. Eu avisei. Ai, para. Gente, tá aí um exemplo e uma coisa que deve ser lembrada. Vocês não podem irritar uma galinha, muito menos um galo, que ao contrário dos cães, as aves são muito mais nervosas. Eu, por exemplo, eu já vi muitos ataques de gansos e também de galinhas, sendo que um membro da minha família também já foi atacado por uma galinha. Poxa, mas que isso seja lembrete, que senão, olha o que acontece. Olha o que acontece. Olha só. Ai, que fofo. Ai, o meu. Em cima do ventilador. E olha aí, tá mexendo na cauda, que nem cachorro. Legal. Legal mesmo. Nossa. Olha as coisas que faz. Tá incomodando o gato, mas o gato nem dá a mínima. E olha lá. Olha só. A galinha fica passando, a galinha fica
Na mesma posição que quando a dona coloca. Que pássaro é esse? Ih! Ei, não gostei. Sempre gostei de papagaio desmentando alguma coisa. Isso é engraçado. Oh, que fofinho. O cachorro se assustou. E olha que são filhotes. Ih. Sério. So cute. Oh, They didn't jump to get it. tô querendo mamar. Que fofinho. Que mania. Tá infiltrado no Yeah, let the dog then go chase him away before he hurts himself. reflexo do... Mano, o que ele está fazendo? O que ele está fazendo? Uh-oh. Uh-oh. Nossa! All together now. All together now. 1, 2, 3. All together now. Fuck me with a gun. Bom. Ready? Go for the way! There it goes. Ih, eu rodo não. Hold on, bird. Hold on, bird. Nossa, meu. Look, they're taking a Ih, pegou carona. Pegou carona. People are gonna think, what the hell kind of photo is that? Oh, here he goes. Pegou carona. What is he doing? Oh, que fofo. Muito fofo. Eu acho fofo. Nossa. Que isso, meu? Tá com piolho? Tá com alguma coisa? Ah, olha só. It's like a cat with a laser light. Yeah. Oh, que esperto! Rio! Uh-oh! What'd you do that for? Ela tá fugindo de um passarinho ainda menor do que ela. Ih, ficou preso. Ficou preso. Ah. Oh, que fofo. Olha só. Toda vez que o cachorro pula, o passarinho pula junto. O que eles estão... O que eles estão fazendo? Que coisa estranha. Ele não sabe que tem vidro aí que separa entre ele e a pessoa. Tadinho. Ah, não gosta de água, não é? It's like a birdie shower right here. Não gosta de água, né? Olha isso! Olha que fica em cima do ventilador sem problema nenhum.
Eu acho muito engraçado que às vezes os passarinhos gostam de brincar com o espelho. Fica muito engraçadinho se olhando no espelho. E aquele nem sabe que tem uma... Eita, meu! Como é que ele entrou lá dentro? That is one dumb bird. Ai, que lindo! Olha, gente, é muito raro ver um beija-flor de perto, sabia? Ele não tá conseguindo tirar as pedras do coisa. Que barulho é esse? Gente, que estranho. E acabou. Bom, gente, esse é o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixe o seu like ou se inscreva no meu canal. E se vocês quiserem comentar sobre mais vídeos que queiram que eu assista ou com queiram que eu debate com vocês, é só deixar em um comentário. Então é isso, valeu e fui!